No programa Vereda Literária de hoje, conversaremos com o poeta e escritor Ronald Claver. Hoje nós vamos bater papo a respeito de palavra, de livro, de poesia, de literatura. E espero que este papo seja agradável e que vocês gostem. Fique ligado. No ar, programa Vereda Literária, conversando hoje com o poeta e escritor Ronald Claver. Ronald Claver nasceu em Belo Horizonte, formou-se em letras pela UFMG. Durante muitos anos foi professor de língua portuguesa e de literatura. Dentre seus trabalhos destacamos Matemágica, Ana e Pedro, A Última Sessão de Cinema, Bar e Café São Jorge, Escrever Sem Doer e Senhora do Mundo. Ronald Claver exerceu a função de secretário municipal de esportes nos anos de 95 e 96. Tudo bem com você, Ronald Claver? Tudo bem. Então tá ótimo. Ronald, já são 26 anos aproximadamente de produção literária e de importantes prêmios de literatura. De que modo você pode resumir para nós essa trajetória? Bom, tudo começou com Matemágica, meu primeiro livrinho de poesia. E eu ganhei um prêmio no Rio de Janeiro. O prêmio foi de 500 cruzeiros na época. Eu lembro que eu fui de trem de ferro, conheci o mar e voltei de avião. Foi a primeira viagem de avião que eu fiz na vida. E o prêmio acabou no ar. Quando eu desci aqui na Pampulha, já não tinha dinheiro. Já não tinha mais. E o livro foi publicado pela imprensa oficial. E a partir daí eu não parei mais, né? E estou agora com mais ou menos 20 livros publicados. Alguns na gavetas, outros na cabeça. E continuando, né? Nessa briga gostosa, né, com a palavra. Nós daqui a pouco vamos falar um pouco mais sobre o seu manual de redação, Escrever Sem Doer, mas eu queria te perguntar já de início, escrever dói? Não, doer não dói não, né? É muito prazeroso. Agora, é necessário que a gente tenha algumas habilidades, alguns truques, né, para que o texto fique suave, fique gostoso, né, como qualquer atividade na vida, né? Deve exercer com felicidade e com alegria. Tá bom. Nós vamos falar primeiro nesse bloco sobre o seu trabalho poético. E eu selecionei aqui um poema seu, Depoimento, em que você diz: o poema é antes a busca brusca da palavra. O poema é antes o ofício fixo do poeta. O poema é antes o reflexo eco da palavra. O poema é antes a ternura urna do poeta. O poema é antes a escala ala da palavra. O poema é antes a espera mágica da poesia. O que caracteriza o seu trabalho poético? Bom, o primeiro livro a gente tem muita preocupação, né, com a arte poética. Então a gente parece que quer depor, quer ordenar, né? Mas a poesia eu acho que é uma atividade muito gratificante e ela nos ensina não só o ritmo, mas também o silêncio. E a partir da poesia eu acho que a gente pode produzir textos em prosa, né, com mais segurança. Eu acho que a poesia é uma grande escola. E você a exerce ainda hoje sistematicamente ou você, de certa forma, passou um pouco para a prosa? E... O grande problema hoje da poesia adulta é que não há editora. Não é verdade. Quer dizer, as editoras não investem na poesia adulta. Uhum. Então, o que há de poeta com livro guardado, na minha geração principalmente, não está no gibi. Eu continuo fazendo poesia. Você é muito ativo, participa ativamente dos eventos todos associados à poesia em Belo Horizonte. A gente sempre vê a sua... Uhum. Você está sempre lá presente, incentivando, seja lendo seus poemas, seja incentivando os jovens poetas. Você acha que esse é um caminho, isso ajuda? Não, ajuda muito, né? Eu sempre falei poesia, né? Desde a época de colégio, depois de faculdade, nas greves universitárias, né? Depois criamos um projeto chamado Recado de Poeta, que falamos em quase toda Minas Gerais, e agora temos um projeto chamado Poesia e Cachaça, que a gente faz nos bares de Belo Horizonte. Então, a poesia oral gostosa e aberta ao público, e eu creio que a poesia sendo falada, ela também muda o jeito de escrever. Uma coisa é ler poesia, né? Outra é escrever. Agora, uma questão que a gente sempre recai nela é sobre o ensino da poesia na escola. Eu pergunto isso a você particularmente porque você... é professor também e atuou durante muitos anos dentro de sala de aula, tentando disseminar esse gosto pela palavra poética. Eu acho que a poesia na escola tem que ser incentivada e não deve ser
como prova, nem como punição, né? Que a poesia realmente ela melhora o desempenho do aluno. A pessoa que lê poesia é uma pessoa mais feliz, uma pessoa que mais compreende o mundo, que a poesia dá essas várias visões do mundo. Então eu acho que a poesia é fundamental na escola, né? Agora, o professor tem que tratá-la bem, não como ordem ou prova, como estilo de época, né? Mas levar a poesia, né, como algo generoso, como algo de bom. Eu acho que deveriam ler mais poesia na sala de aula, incentivar que o aluno leia e fale poesia também. Ronald, no início do seu trabalho poético, você mesmo destacou, você tem um compromisso maior com uma formulação de uma arte poética. Mas depois a gente vai ver, por exemplo, nas Águas do Jequitinhonha, uma experiência que você, da qual você participou juntamente com mais 40 outros É, artistas uma no expedição Vale. cultural. Conta para nós essa experiência. Essa expedição cultural foi um projeto da Coordenadoria de Cultura, então, e fomos para o Vale, né, vários segmentos de arte. Então, pessoal de dança, de cinema, de fotografia, de artes plásticas, havia os escritores. E nós ficamos lá durante 12 dias pesquisando e visitando o Vale. E a partir daí nós produzimos um material, que era o resgate, né, dessa viagem. E eu produzi. Acabei produzindo dois livros, né? Primeiro o do Jequitinhonha, Nas Águas do Jequitinhonha, e depois Senhora do Mundo, que veio ganhar até o Prêmio Cidade de Belo Horizonte. Eu selecionei aqui o trecho de abertura, Luciana, Fundação, Luciana. Barqueira em Pontal da Barra, transportava e comerciava os homens, os remos e pecados. Os padres bradaram, trânsito só de almas. E Luciana ancorou em outra praia, com seus homens, duendes e viagens, e fez de Araçuaí seu porto seguro. Foi assim que surgiu Araçuaí? Foi. O seguinte, é uma lenda, né? É uma lenda, mas documentada, inclusive, pelo Saint-Hilaire. A Luciana Teixeira realmente existiu, foi do século passado, e ela morava em Pontal da Barra, era uma dona do bordel e do comércio. E segundo a lenda, e segundo o dito popular, né, o padre queria que ela dividisse a renda do bordel com ela, a renda dos negócios dela. E ela não quis, aí ela foi expulsa. E ela subiu o rio Araçuaí e encorou nas margens de um outro rio. E ali nasceu Araçuaí. É aquela velha história, ela levou as rameiras junto, né? Onde a vaca vai, o O boi boi vai vai atrás. A atrás. cidade lá da Barra acabou. Ô, Ronald, como é que é a experiência de você partir de um dado histórico e transformá-lo em poesia? É aí que dá o grande lance, né? Primeiro você tem que fazer um levantamento vocabular. Depois você lê bastante, né? Eu li bastante, li o Saint-Hilaire, li a respeito do Vale, Araçuaí, procurei a literatura de cordel, né? E a partir daí eu fui fazendo os poemas. E este livro foi uma coisa meio mágica, que é na primeira pessoa, né? É o ponto de vista feminino, né? E parece que a Luciana incorporou em mim. Eu lembro que eu fiz esse livro em menos de uma semana. Os poemas saíram assim, quase que numa naturalidade tremenda. Eu lembro que eu estava até com o menino no hospital, e de madrugada, né? E lá vinha a Luciana, eu estava Estava escrevendo. escrevendo. E em uma semana saiu o livro do jeito que está aí. E Ronald, você diria que a partir dessa experiência ou de similares, a poesia deve assumir alguma forma de compromisso social ou não? Bom, eu não seria tão radical. Eu acho que a poesia, ela é de natureza, né, lírica. Agora, ela não tem esse compromisso com o social, né? Se for uma poesia social boa, tudo bem. Eu acho que não é o compromisso que faz a poesia ser boa ou não. Eu acho que aí é uma fonte de pesquisa, né? Você pode fazer um livro bastante lírico, que não tenha nada da social, que seja um livro maravilhoso. Sem Eu dúvida. acho que não é por aí que a gente vai, que o poeta é bom ou ruim, né? Não é o fato que vai credenciá-lo. Ronald, para dar um depoimento sobre o seu trabalho, nós convidamos o ator e professor Jed Poy. Vamos ver? Falar de Ronald Clavier, eu não sei se eu teria tempo suficiente. Eu acho que para mim falar de Ronald Clavier seria melhor escrevendo. Acho que teria um livro para escrever. É, isso porque eu o conheço desde 1971, quando nós começamos a trabalhar no Colégio Técnico, e de lá para cá nós tivemos uma convivência muito grande, pode-se dizer uma convivência quase que diária. Então eu acompanhei muito de perto essa sua trajetória dentro da área cultural. Que começou com o primeiro livro que ele lançou, que foi o Matemática, um livro de poemas, e daí se seguiram vários outros. E ele hoje é uma figura muito importante dentro da literatura infanto-juvenil.
tem feito trabalho, tem escrito coisas lindíssimas dentro dessa área, tem tido uma aceitação muito enorme. No entanto, Ronald trabalhou também, ele é um dos precursores do audiovisual dentro da universidade, fez trabalhos lindíssimos, eu acompanhei muito desses trabalhos e participei inclusive em alguns com ele. Assim como também teve incursão muito interessante na área de teatro, com textos, com direções dele, O Hipopótamo, por exemplo, O Menino e a Montanha, são textos lindíssimos, escritos por ele. E, aliás, eu sou um ator, trabalho hoje no meio teatral, e devo isso também ao Ronald, a primeira peça que eu fiz, o primeiro diretor que eu tive, quem me iniciou nas artes teatrais, foi Ronald Clávia, com a peça escrita e dirigida por ele, e da qual fizeram parte também Geraldo Roberto Peninha, hoje ator, e Javier Monteiro também, ator hoje radicado em São Paulo. Eu acho que Ronald Clávia é uma promessa muito grande para a literatura brasileira, porque na mineira ele já é uma realidade. O que está faltando a ele é se projetar nacionalmente, coisa que eu entendo que muito breve irá acontecer, pela sua competência e pela sua facilidade em colocar as coisas que a gente sente dentro do coração. Pois bem, Euris, eu vou aproveitar o que disse o Jed Boy a respeito da importância do seu trabalho em termos de literatura infanto-juvenil e te perguntar o que caracteriza também o seu trabalho de literatura infanto-juvenil. Mas antes eu quero agradecer ao Jed, né, pelo depoimento, tomei conhecimento agora. E o Jed é uma pessoa, quer dizer, é meu irmão, né? É um amigo fraternal e que tem falado poesia comigo. Nós falamos poesia em Minas Gerais toda e o Jed está sempre junto. Embora professor de matemática, é um bom ator, né? E de muita sensibilidade. Bom, então vamos voltar à literatura infanto-juvenil. A literatura infanto-juvenil também comecei através de concurso literário. Aliás, o pessoal pergunta como é que a gente edita um livro, né? Aí eu falo que há várias maneiras. Primeiro, desde que a pessoa tenha talento, né? Vamos por aí. O livro é bom, tenha talento. Então, se você tem dinheiro, você pode bancar e arrumar uma distribuidora. Uhum. Se você não tem dinheiro, você pode arrumar um padrinho, né? Que ninguém morre pagão. É o caso da Adélia Prado, né? Que teve com o padrinho o Drummond e o Afonso Romano. Ana Miranda, né? Também, que foi apadrinhado pelo Rubem Fonseca, etc. Ou então, um outro caminho é você pegar o livro e mandar para a editora, né? Raramente vai ser editado, né? Sem nenhuma indicação. E um outro caminho é o concurso literário. Então, você sempre optou por esse? Não, porque eu nunca tive dinheiro, né? E também não tive padrinho. Então eu fui pelo concurso literário. E a literatura... Você deu bem, né? Dei bem. A literatura infanto-juvenil começou também com um prêmio, né? O primeiro prêmio Nestlé de literatura infanto-juvenil com o livro... A Última Sessão do Cinema, que é um romance desmontado, né? São vários contos independentes, mas que tem... Os personagens são os mesmos, mas que no final há a última história aí que resume todo o livro. E é um livro, assim, que eu gostei muito de ter escrito. Primeiro que passa em Belo Horizonte, nos anos 50 e 60. E quem é da minha geração vai lembrar muito bem do Faroeste, do Rockland, do Roy Rogers, dos Futigen, a missa de 6 horas, a pelada, né? Havia muito campo de várzea. E depois, muita rua, muito brinquedo. Eu lembro que a gente vivia na rua, né? E esse livro tem uma característica que alguém levantou, falou assim, por que esse livro não tem um adulto? Porque naquela época o adulto não participava muito da vida da gente, não. A gente era muito solto. Né? Não tinha negócio de pai levar menino para a escola, de passear para conhecer o mar. A gente tinha uma vida bem solta. E esse livro reflete justamente... Com alguma segurança, inclusive. Né? Muita segurança, né? Muita segurança. E esse livro reflete justamente esse ambiente. E ele termina quando acaba a lua, e acaba a rua, quando chega a televisão. Né? E acaba o cinema, acaba a matinê. É um livro até nostálgico, né? A última história dele, eu até, de vez em quando, eu me sinto, né, traído por ela. Né? E a literatura infanto-juvenil, eu comecei por aí. E através desse livro, eu estou muito grato a ele, e ao prêmio também, que aí os outros livros vieram. Uhum. Né? E eu tive convite da própria Atual para escrever o Diário do Outro, depois veio Ana e Pedro, aí a Lê fez A Casa, fiz Caderno de Aninha. Então, eu acho assim que o prêmio literário, a importância dele...
reside aí, ou seja, ele abre caminhos. Certo. Não quer dizer que você é o melhor ou o pior, que você nem sabe com quem está concorrendo, mas ele abre alguns caminhos. Então, eu acho importante. E eu acho que o governo deve incentivar, deve criar, né? Mais prêmios literários, inclusive para os novos, para que a pessoa apareça. Há tanta gente de talento com o livro guardado. Um dos seus livros infantis-juvenis é a história de Ana e Pedro, que você escreveu a quatro mãos com a Vivina de Assis Viana. É a história de dois adolescentes que se apaixonam, se conhecem, se apaixonam, se namoram por carta apenas, ela em São Paulo, ele em Belo Horizonte. Conta essa experiência. Esse livro veio também na esteira da última sessão, né? E do Diário do Outro. Foi um convite feito pela atual, a editora da época era a Sônia, Sônia Junqueira, que hoje está no formato, e ela nos convidou para fazer um livro de cartas. Ela achava que nós tínhamos cara de escrever cartas. E como Vivina mora em São Paulo, eu moro em Belo Horizonte, então configurava a distância. E foi um livro assim gostoso, né? Foi feito durante um ano, as cartas não foram mexidas, porque uma coisa é escrever uma carta em fevereiro, outra em dezembro, né? A emoção é diferente. E é o meu pequeno best-seller, né? Costumo dizer, né? Já está na 18ª edição, ele é bem lido e o pessoal tem escrito cartas, né? Tem voltado a escrever cartas através de Ana e Pedro. Quer dizer, é uma atividade que está sendo esquecida devido à televisão, o fax, telefone, o telegrama, né? Quase ninguém escreve. E através desse livrinho está tentando recuperar esse gênero. Aí eu te perguntar uma coisa, você diz quase ninguém escreve, mas veja, o modo de se corresponder hoje, os adolescentes se correspondem muito, não só adolescentes, mas adultos também, através da internet. É. Como é que você vê isso? Eu acho que não podemos abominar também os meios de comunicação, não, pelo contrário, devemos incentivar. Agora, eu acho que é gostoso você receber uma carta, né? Claro, a imaginação. Não, e receber a carta, você está no correio, o selinho, você abre aquela carta, né? Eu acho assim, que é uma coisa que as pessoas deveriam voltar a escrever, mesmo na mesma cidade, no mesmo bairro. Tudo bem, a internet é legal também, não vou contra não, mas eu acho que a carta ainda tem seu lugar. E a que você atribui o sucesso de Ana e Pedro? É justamente, primeiro, que é uma história de amor, né? E é uma história que os personagens são de carne e osso e que é passível acontecer com alguém. E caiu no agrado, né? Acho que o livro agrada a meninada, né? E principalmente o adulto que já viveu alguma experiência. É um livro também que é com a linguagem simples, né? Mas tem muito efeito de poesia. É aquele negócio que o menino gosta, né? Tá. Ronald, Bar e Café São Jorge, Fim de Festa. É um texto finalista do Prêmio Casa das Américas de 92. Teve como jurados pessoas como Carlos Nejar, Jefferson Del Rio, Lígia Schiappini e José Saramago. Fala para nós sobre esse seu trabalho. Essa é a minha participação no romance adulto. E teve essa menção lá em Cuba. É um livro que demorei para escrevê-lo, mas de como A Senhora do Mundo me incorporou isso aí, o parto foi difícil. Já foi difícil. Porque é um romance, né, de atmosfera, que passa num bar, então até que você arranjasse todas as situações. E, infelizmente, depois ele foi premiado, foi publicado pela editora Lê, e através dele nós abrimos um caminho para outros escritores de romances também. Então, eu acho assim, a importância dele no sentido de que ele abriu caminhos, né? E depois eu conheci Cuba através dele, né? E é um livro que esse ano teve uma segunda edição, uma edição muito boa através do governo, e eu espero que ele faça uma boa carreira, inclusive vire teatro, né? Porque não deixa de ser um grande teatro, o Bar e Café, né? São Jorge, né? E é uma experiência boa, né? Experiência assim, do livro adulto, que é diferente escrever para criança, diferente escrever poesia e é diferente escrever literatura juvenil. O livro adulto a gente fica mais solto, né? Mais livre, né? Já no outro gênero você tem que ter mais cuidado com a linguagem, né? Com as palavras. Não quer dizer que você vai também relaxar a guarda, né? Eu acho que o trabalho nosso é um trabalho de carpintaria, principalmente com a linguagem, com a palavra. Ô Ronald, por falar em trabalho de palavra, você disse aí, né? Esse livro já não me saiu do jeito que eu queria, em termos de prazo. E você é autor de um manual, uma oficina de redação, Escrever Sem Doer. E um texto de Clarice Lispector que você utiliza diz o seguinte: quando eu era criança, durante muito tempo, pensei que os livros nascessem como as árvores, como os pássaros. Quando descobri que existiam autores, pensei, também quero fazer um livro. Da sua experiência com o ensino da redação, quais são as maiores dificuldades que você nota para o autor estreante
em termos da própria produção de texto? Bom, voltando, vamos falar um pouquinho do livro, da experiência com o professor de redação, né? Esse livro nasceu da premência, né, de como transitar a redação em sala de aula. Porque, infelizmente, né, os nossos meninos têm birra de escrever e birra de ler também. Uhum. Então, junto com o meu trabalho de escritor, eu levei para a sala de aula alguns procedimentos que a gente utiliza na confecção dos próprios textos. E não só os meus, mas também dos outros escritores, né? Então, esse livro aí é um livro que, de certa maneira, resume, né, o fazer literário, o fazer escrever, né, da humanidade. Então, a gente utiliza bastante experiências alheias, né, e depoimento de escritores. O tempo todo aí você vai encontrar depoimento de escritores. Uhum. E é um livro que tem me dado alguma satisfação, né, tem com uma carreira boa. Depois dele, eu estou com outro livro já na editora Dimensão, esperando, né, que eles editem, chamado Escrever com Prazer, que seria quase uma continuidade do Escrever Sem Doer. Então, eu acho que essa atividade de escrita não pode ficar isolada da atividade de brincar, da atividade de divertir. Eu acho que tudo compõe o jogo literário. Então, esse livro, ele nasceu da dificuldade que eu tinha de fazer com que os meninos escrevessem. E depois dele, a coisa ficou melhor, ficou mais suave. Uhum. Né? Na sua experiência. Agora, no geral da escola brasileira, o que, que você acha que não vai bem em termos de ensino de redação, que poderia ser vencido sem muita dificuldade? Eu acho que o problema maior também, eu acho que os professores também leem pouco. Escrevem pouco também, né? Vira um círculo vicioso. Vira um círculo vicioso, né? E depois vem com aquelas técnicas ou métodos, né, já arcaicos. Às vezes usam a redação como uma fuga, né? Eu acho que a dificuldade encontra-se também no professor e também no aluno, né? Você tem que incentivar o aluno. Uhum. Né? Tem que fazer com que ele escreva, tem que alimentá-lo, né? Então há toda uma prática aí, uma vocação, uma doação, né, para que o aluno escreva. Você tem que motivá-lo primeiro. E como é que você avalia o problema do acesso ao livro no Brasil? Você acha que o livro no Brasil é de difícil acesso ou não é esse o problema? Olha, hoje em dia, o livro está bem fácil, bem mais fácil, né? Na minha época, inclusive, esse depoimento que você leu da Clarice, né? A gente nunca achava que existia escritor, né? Achava um cara inventado realmente, você não via escritor. Era uma figura mágica. Mágica, né? Machado de Assis, Alencar, né? A gente achava que as pessoas nunca existiram realmente. Hoje há facilidade do escritor em sala de aula. Nós temos grandes editoras, o governo tem incentivado, através de seus programas, né, compra de livro, a doação de livro para as escolas. Agora, nós temos que fazer com que o livro vire hábito. Uhum. Né? O pessoal fala que o livro é caro, às vezes é caro. Mas o batom também é caro, tênis também é caro, a camisa é cara. A fita de vídeo é cara, quer dizer, é um problema de escolha, de prioridade. Então eu acho que o dia que a gente priorizar o livro vai ficar barato. E ler é tão bom quanto jogar futebol, quanto beijar, chupar picolé, não é? Quer dizer, é uma viagem, viagem sem nenhum risco. À medida que a gente perceber isso, o menino perceber isso, o adulto, né, ele vai voltar a ler. Né? Eu acho que ler, como escrever, é um sonhar acordado. Ótimo. Por falar em ler, eu vou te pedir, o meu último pedido para você, não é uma pergunta, é um pedido para você ler para nós um poema seu. Eu vou ler um trecho de um poema enorme, né, que se chama A Olho Nu. Então eu vou ler um pedacinho, quatro versos, né, lírico, que fala o seguinte: sou o bandeirante quando te descubro, mágico quando te invento, pássaro quando te mergulho. E esse trecho está citado, inclusive, em Ana e Pedro. Pela Vivina, no final do livro, não é isso? A última pergunta do programa, quem vai fazer para você, é o ator e professor Jad Boy. Ô, Ronald, eu queria saber de você o seguinte: o que, que seria da sua vida, o que, que aconteceria na sua vida, que mudança, como é que seria a sua vida, se amanhã, numa dessas coisas assim, mais absurdas, mais imprevisíveis, acabasse o Clube Atlético Mineiro, não tivesse mais o Clube Atlético Mineiro? O que isso ia representar para você na sua vida, no seu cotidiano? Bom, eu não tenho essa preocupação, gente. Primeiro que o Atlético não morrerá nunca. O Atlético é como um amor, ficará eternamente, né? E Deus só descansou no sétimo dia quando ele criou a camisa preta e branca. Ronald Clavio, Vereda Literária, agradece a sua entrevista, deseja mais sucesso para o seu trabalho. Muito obrigado. Obrigado. Recebemos na produção de Vereda Literária os seguintes livros: O Macaco e a Morte, de Elias José, com ilustrações de Cissa Fittipaldi.
O Gato de Estimação, de Léo Cunha, ilustrações de Ana Raquel. E O Juízo Final, de Otávio Ramos. Vamos ler com todo carinho. Para encerrar, um pequeno convite à obra literária de Ronald Claver. Cantiga da Amada. Podes vir, menina. Vivem em mim as últimas demandas da aurora, o marinheiro oculto nas partidas. Podes vir, menina. Vives em mim, em meu cais de esperas sigilosas, sem o tempo e o relógio da igreja. Podes vir, menina. Inauguras de novo o mistério do nosso primeiro silêncio, no encontro previsto há milênios. Contamos com você aqui no nosso próximo programa. Boa leitura. Muito obrigado.